Eu não vou arriscar meus suprimentos e nem meu escalpo. Tanto em vê-lo em toda a minha vida. Então, Boone me conhece? Sim, quando sentei em conselho com o chefe no rimo, eu ouvi. Boone tem olhos aguçados. Quando Shawnee senta em conselho, Red Sky senta na sombra. É, os seus olhos é que foram aguçados hoje. É, tem razão. Por que Red Sky está tão distante da sua aldeia? Caçando. A caça anda difícil. Minha aldeia tem fome. Esperava levar muita carne, mas até agora nada. Red Sky, você vai levar para casa uma carroça de carne, nem que eu tenha de caçar um mês. Ei, espere. Um presente. É lógico que depois do que fez, vai deixar que eu mostre a minha gratidão, não é? É bom para Red Sky salvar o filho de Boone.
Mas não é bom para Radskai levar a carne que Boone caçou para os Shawnees. Radskai, eu não entendo por que não. Caldir, o caçador, vai rir se eu levar apenas o que Boone matou. Não, tenho que provar que sou grande caçador como ele. Então uma outra coisa, é só dizer. Você carrega em sua mão. Que rito? Todos sabem que rito de Boone tem mágica. Seu raio atinge longe e protege aquele que o carrega dos inimigos. Ora, mas... Tiglitter é um bom rito, Redsky, mas... não tem mágica. Entendo. Eu peço demais. Não. Eu darei o que você quer. Agora ele é seu. Tome. Aqui está. Redsky será o maior dos caçadores. Tomara que sim. Mas acho que é uma boa ideia ver antes como funciona o Tiglitter. Já tirou de rito alguma vez? Só com mosquete comum. Nunca com arma que não erra. Bem, por que não põe os alvos ali na frente para você assim e não pratica? Acredito, Daniel, que quanto mais cedo você o convencer que a arma não é tão mágica como ele pensa, é melhor. Olha, amigo, eu creio que ele vai descobrir isso sozinho. Ele não vai descobrir se o senhor der os tiros, pai. Tá pronto? Foi realmente um ótimo tiro, Vestai. Me dá o rito que eu lhe mostro como carregar. Põe um pouco de pólvora. Nem mais e nem menos que isso. Um pouco de chumbo, empurramos no cano fundo, sólido. E agora empurramos a bucha bem firme. E depois um pouco de pólvora para o cão. Mire bem firme no alvo e aperte o gatilho devagar. Por que não anda conosco um pedaço? A ave não está muito longe. Serve de comida enquanto caça. É um tiro muito bom, Redsky. É a mágica do Rick. Redsky não vai ser só um grande caçador. Não vai mais sentar na sombra do chefe Norrimo, mas na sua mão direita. Norrimo vai escutar seu conselho. E Taldir vai ficar em silêncio. Imagino se ele sempre foi assim ambicioso ou se só agora começou a sentir desse jeito. Eu não sei. Mas gostaria que ele tivesse errado, sabe? Ele quase me faz acreditar que Tiglitter é encantada. Bem, um guerreiro estou-lhe convencido que carrega grande medicina pode ser um homem perigoso. Sim, mas uma tribo Shawnee com a barriga cheia pode ficar muito bem disposta. Sim, é verdade. Talvez que porque seja mágica, pai. Como é que o Redsky ia acertar se não fosse? Ora, talvez sua crença lhe dê confiança e uma mão firme. Quando for visitar Norrimo, lhe prometo um banquete. Muito bem, vamos embora. E agora, mocinho, quero que me conte bem direitinho como foi parar naquele barranco. Fui empurrado da estrada. Empurrado da estrada? É, por um par de carroça tinha uma fúria. E aquela é uma delas.
fogo. Eu entrei na curva correndo, índios atrás de nós. O único índio que eu vi foi o que salvou meu filho depois que você o empurrou na estrada. É seu filho? Nunca o vi antes em minha vida. E também não vi ninguém na estrada. Você viu, Flint? Não, eu também não vi ninguém, não. Estavam muito ocupados vendo índios que não estavam lá para ver alguém que estava. Alguém me dizer o que vi e o que não vi. Acredito nos meus olhos. Vamos deixar como está, gente. Especialmente já que vai ficar em Buenos Aires por alguns dias por causa dessa roda. Vamos, filho. Preciso de 4 guerreiros, meu primo. Estou em conselho com tal guerra, Sky. Eu sento no conselho, trouxe comida. Então o Red Sky está pensando porque trouxe o Peru? Já tem o direito de dar ordens e pedir guerreiros? Tal dia fala muito cedo. Peço guerreiros para ir buscar mais carne do que eu possa carregar. Talvez tal dia vá junto com os guerreiros. Cuidado, Red Sky. Se fala a verdade, as mulheres vão buscar a carne. Se isso for verdade, está duvidando de mim? Nós vamos ver. Guarini? Não, Guarini fica aqui. Vi, ele mente, não gastou nada. Mais uma vez, digo a Taldir para ir ver ele mesmo. Como é que Red Sky pode tornar-se de repente caçador? Com mágica poderosa, no rimo. Uma arma do homem branco, rifle de Daniel Boni. Isso eu sei que é verdade. Já vi o rifle nas mãos de Billy Sato. Red Sky roubou ele. Presente. Presente pela vida do filho dele. Parta, Red Sky. Parta daqui e não volte nunca mais, senão morre. Tal dia me chamou de ladrão e mentiroso. É ele que vai embora ou morre. Red Sky tem coragem porque tem arma. Eu não tenho. Seu rifle está na frente da sua tenda. Não tenha medo. Não vou atirar pelas costas. Se for embora, está salvo. Eu vou, Red Sky. Do pai que está sem um velho ciclista. Bem, ele estava grávido. E depois, você não acha que vale mais do que uma arma? Bem, talvez. Mas ciclista para ele era a mão favorita. O cano está bom, Daniel. Israel disse favorita, não favorista. E como a palavra significa o máximo de afeição, não precisa acrescentar o adjetivo mais. Então, Picklicker era a arma favorita de seu pai. Picklicker era a arma favorita de papai. Certo. E é uma pena que ele tenha que dar para outro. Bem, Israel, uma arma pode ser substituída, mas um filho não é tão fácil.
Oliver, um fiozinho para a direita. Oliver. Vai gastar o resto do dia com a arma de Boone? Disse que a roda estaria consertada e pronta para rolar ao meio-dia. Tem razão, Jake. Mas não está pronta ainda. Leva um tempinho até o ar ficar certo no lugar. Quanto tempo mais? Tem aquelas encomendas para entregar em Harrisburg. Sei. Mas eu atendo assim de terminar com o Sr. Boone. Pode ir, Clark. Para Jake, pode ir. Ei, pai! Olhe! Um dos índios que estavam atrás de nós. Aquele da frente. Esse Red Sky estava sozinho. Foi ele que salvou a vida de meu filho. Não está só agora. Deve ter vindo para saber quando nossas carroças vão partir. Vamos, quero aquela roda consertada agora. Como vai você, Red Sky? Como está se dando com o Tick Licker? Como vê, trouxe peles para trocar por chumbo e pólvora. Ora, isso pode garantir. Antes era Tal Deer que trazia peles. Tal Deer dorme o sono eterno. Agora Red Sky senta à direita de Nolimo. O que aconteceu com Tal Deer? Me chamou de mentiroso quando contei que Tick Licker era um presente. Tick Licker respondeu por mim. Foi uma luta leal. Teve muitas testemunhas. Tenho certeza disso, Red Sky. Porém, é uma pena que houvesse luta. Que tal vir até minha casa esta tarde para conversarmos um pouco, Red Sky? Sim, eu vou lá. Israel, corra até em casa e avise sua mãe. Certo! Logo você vai aprender, Red Sky, que Tick Licker às vezes erra. Nunca erra. Eu quero perguntar a Boone uma coisa. Pergunte. Por que não matou o homem que quase matou seu filho? Fala de Jake Manning. Mas ele disse que nem o viu. E depois não tem jeito de provar que ele foi culpado. E depois pode ser mesmo um acidente. Será que, sem a grande mágica de Tick Licker, Boone tem medo de enfrentar seus inimigos? Não. Vamos ver quanto valem tuas peles. Não, Boone já fez muito por mim. Não sou mais uma criança que se leva pela mão. Vou negociar as peles sozinho. Certo, Red Star. Higgins lhe pagará um preço justo. Vou experimentar mais alguns tiros com o meu novo rifle e assim que estiver pronto, vamos embora para minha casa, está bem? Espere perto do rio. Vamos ter muito para carregar. Boone é um louco, colocando-se como devedor daquele índio ladrão. Boone tem muito que agradecer a ele. Eu não acho. Termine logo com essa roda. Percebeu a mudança de Red Sky? Percebi. E não gostei. Tudo por causa de um rifle que nunca erra. É, começo a pensar que em vez de recompensar Red Sky por salvar a vida de Israel, eu o tenho prejudicado. Sim, mas como desfazer isso? Eu estava pensando nisso agora mesmo. Se eu puder provocá-lo para uma competição de tiro, cedo ou tarde ele tem que errar. Que tal usar também? Seria um prazer. Mas é melhor que você pratique bem com esse rifle novo, ou talvez seja você quem é. Bonitas peles, Red Sky. Deixa eu ver. Hein? Eu dou 2 barriletes de pólvora. Chumbo bastante para 150 tiros e qualquer coisa extra. Que tal se ficar colocar pólvora? Não, algo para agradar uma moça. Tem uma prateleira cheia de bugigangas ali. Dê uma olhada enquanto eu arrumo suas coisas.
Tomem um aperitivo. Comprando penacho de guerra, hein, índio? Eu já ouvi antes. Sim. Não vire de costas quando falo com você. Não grite comigo. Chame Daniel, depressa. Você é um índio valente e conhece o rico, não é? Mas não me assusta. Este índio estava espionando minhas carroças chegarem a Brunsburg. E agora voltou com outros, esperando partirmos para nos tocaiar. Não é verdade, índio? Fale, homem branco. Pare com isso, gente. Red Sky veio aqui trocar peles e além disso temos um tratado de paz com o senhor. Eu não confio em nenhum tratado de paz. Quero esse filme trancado até que minhas carroças estejam meio dia de distância na estrada. Homem branco tem culpa na cabeça. Do que está falando? Me odeia porque eu assisti a sua covardia. Assistiu que covardia? Menino na trilha. Boni não viu, mas eu vi. Empurrou ele no barranco. Viu ele cair e foi embora. Isso é mentira. Tem uma arma nas mãos. Vê se ela fala a verdade. Pare! Oliver já consertou sua roda. Pegue seus homens e vá embora. Com esse índio atrás de mim? Ninguém vai atrás de você. O Red Sky vai para minha casa comigo. Agora vá! Tem tiros, minha gente. Tem tiros. Temos leis que dizem quando um homem deve ser punido assim. O que ele fez ao seu filho não chegou? Não. Ir embora sem ver se Israel estava ferido foi uma covardia, mas não motivo para matar. Insulto não é motivo? Ele bater em você não é motivo? Não, estava bêbado. Então o que é motivo? Bem, um homem pode matar para se defender, ou então defender a vida dos outros. E há mais algumas razões que justificam matar, mas não muitas. Eu matarei por muitas razões. Bem, o que acha de irmos andando? Rio à frente. É, mas eu sei por onde passar. Parece que mais alguém sabe disso também. Deve ser aquele fome fedorento esperando por nós. Jack, eram só em quatro. É. Se atirarmos de surpresa, acabaremos com eles. Será uma lição para Red Sky e para Boone também. Jack, não acha que já chega? Eu sei o que estou fazendo. Vamos parar atrás daquelas árvores e chegar lá a pé. Thank you.
Jack, eles não parecem em pé de guerra. E não pretendo dar chance a que fiquem. Eu quero estar perto do fogo. Vocês pegam os que estão dormindo. Não gosto disso, Jack. Eu acho melhor irmos em frente. Com eles atrás de nós? Muito bem, o primeiro que errar será eliminado. Um de cada vez. E o último que ficar, vence. Certo, Red Sky? Se vocês não errarem, vamos atirar para sempre. Muito bem, quem atira primeiro? Não me importa de começar. Onde meus guerreiros me esperam? Seus homens, quem mais deixou marcas de carroça? Aí é que está o problema. São quatro homens e... se são todos culpados ou não, não sabemos ainda. Eu sei. Espera. Teremos que provar primeiro. Como? Voltando para o forte, pegando testemunhas e fazendo um julgamento dos brancos. E eu prometo que quem fez isso terá a punição do homem branco. Quero que venha comigo, Red Sky. Quero que veja o homem branco punir o homem branco que quebrou o tratado de paz com o Shawnee. Os corpos ainda não estão frios. As carroças não podem estar longe. Talvez possamos alcançá-los e prendê-los antes que cheguem a Haroldsburg. Prender? Você vai, Boone. Pegue as testemunhas. Mas e você? Eu fico aqui com os mortos. Mingo ficará com você e eu voltarei logo que possa com os homens que conseguir reunir. Deixou você para me vigiar. Para vigiar não, Red Sky. Só para impedir que faça algo que depois se arrependa. Acredite, sei o que sente. E sabe o que sinto, venha comigo agora. As carroças não estão longe e andam devagar. Podemos alcançar. Vamos esperar aqui por fundo. Este crime é do branco. O branco será punido do jeito do homem branco. O jeito do homem branco é não punir ninguém. Boone podia ter matado Jake Mann, que não matou. Eu podia matar Jake, mas Boone impediu. Agora ninguém vai impedir. Vou embora sozinho. Red Sky, não quero entender que Boone cumpre o que diz. O que o Jake Mann fez foi por ordem de você e de Boone. Se for atrás desse homem sozinho, podem matá-lo também e depois alegar que o fizeram para se defender. Mortos não falam nada. Seria pior. A verdade tem de surgir. Ou então haverá a guerra. Esse homem tem de ser julgado. Eu vou julgar com isso. Fique aqui. Espere por Boone. Diga a ele que Red Sky não precisa da justiça dos brancos enquanto tiver na mão o rifle mágico. Enquanto Red Sky pensar que esse rifle é todo poderoso, não há coragem no que ele faz. Não vai matar por justiça. Vai matar porque ele tem o poder de matar. Não me provoque. E saia do meu caminho. Vim para ajudar a levar o que trocou. Sua face. Seus olhos. Que houve? Meus guerreiros morreram pelas mãos do homem branco. O Arine quer que volte para a tribo. Diga aos guerreiros que encontrarão Red Sky na estrada para Haroldsburg. Eu só digo que temos que agir depressa e trazer esses homens para fazer justiça. Antes que o sono passe eles mesmos. E se não fizermos, os Stone vão nos considerar responsáveis e isso vai significar guerra. Se todos concordam, vamos embora. Não.
foi assassinado, Jake. Eu não tomei parte nisso. Só o que estou pedindo é que se alguém perguntar, diga que nós fomos atacados. O homem tem direito a se defender, não tem? Guerreiros pegar a carroça. Aquele eu quero vivo. Já foram atendendo ao chamado de Radskai. Se o que diz é verdade, os assassinos vão morrer. Mas Radskai não pode tomar a lei em suas próprias mãos. Boone quer julgar esses homens como exemplo para todos os brancos que violaram os tratados.
pertence ao povo de Harrodsburg. Jake estava só entregando. O povo de Harrodsburg pode pegá-las se conseguirem nos tomar. Sabe o que significa? Sim, guerra. Eles morrerão. Ed Sky não vê o que está fazendo. Boone está tentando ajudá-lo. Ele também quer esse homem. Que Boone venha buscar. E traga seus homens e tente levar meu prisioneiro embora. Vou deixá-lo vivo até lá. Diga que vamos esperar com muitas armas. Chefiada pela que mata, mata, mata. Essa é a situação, Daniel. Em tudo menos em nome, Red Sky é o chefe. Não quero ouvir a ninguém. Acha que o rifle é invencível e está desafiando todo mundo para lutar contra ele. E eu só digo, deixe que fiquem com Jake. Não vou arriscar a pele para um assassino frio. Não é esse o ponto, Clark. Eu não estou muito interessado em salvar Jake Manning também. Mas estou interessado em salvar o resto de nós. Red Sky tem de aprender o que quer dizer a lei. E se não aceitarmos esse desafio agora, ele vai se tornar a lei. E morte para o homem branco. Sim, mas o que nós vamos fazer? Os Shawnee são mais do que nós e eles têm todos os rifles roubados. Digo que devemos avisar o pessoal em Harrodsburg e voltar para a palissada onde podemos nos defender. É exatamente guerra que eu quero evitar. E talvez tenha um jeito de fazer isso. Domingo, eu quero que você vá procurar Red Sky. Só que desta vez quero que leve um desafio a ele. De mim. Abra o olho que olha na mira. Red Sky. Quero sentar em conselho com você. Que conselho pode me dar, Norimo? Tomou minha autoridade. Mandou os guerreiros pegarem armas sem me consultar. Preciso consultar você antes que meu rifle arranje carne com a tribo toda. Preciso consultar você antes de vingar daqueles que mataram meus companheiros. Não! Arranjar carne é dever de todo guerreiro. Matar aqueles que matam o Shawnee é justiça. Mas agora você roubou coisas daqueles com quem estamos em paz e se prepara para guerreá-los, assim violando o nosso tratado. Foi ele quem violou o tratado. Não! Ele é um assassino que violou a lei dos brancos e a nossa também. Deixe Boone levá-lo. Está velho, meu Rimo. Seu coração é fraco. Suas ordens são ouvidas só pelos mais velhos. Eu já desafiei Boone para me tomar meu prisioneiro. Mas ele não virá. Nas minhas mãos está a grande mágica de Boone, o rifle que nunca erra. E sem ele, Boone não se atreve a pôr o pé no território Shawnee. Mentira, Red Sky. Daniel Boone aceitou o seu desafio. Ele atravessou o rio e nesse instante está na floresta Shawnee. Ouviram? Os brancos vieram, vão todos morrer. Todos os brancos. Antes de levar seus guerreiros para a luta, Red Sky, ouça as palavras de Daniel Boone. Fale. Há 7 luas por salvar a vida de seu filho. Big Turtle deu a Red Sky um presente da sua escolha. Pequeno presente para pagar o que Red Sky tinha feito. Mas agora Daniel Boone vê que foi um presente diabólico. Porque o deixou em pé de guerra com seus amigos. Daí temos de retomar o presente e substituir por um outro. Boone quer sua mágica de volta? Não é mágico. Boone vai provar isso. Ele vai enfrentar Red Sky e seu rifle sozinho. Somente com as mãos vazias. E vai tomar o rifle. Red Sky aceita o desafio. Se Boone quer morrer por minhas mãos, é escolha dele. Onde o encontro? Vem até o cimo do morro e eu lhe mostro. Ah, traga o tubo de vidro que tomou de seu prisioneiro. Ah!
e olhar contra o céu. Estão olhando para nós. Ande um pouco agora. Não está sozinho. Vai mandar o outro homem embora. Dê uma olhada melhor pelo vidro que traz as coisas perto. Reconhece quem está com ele? Você o viu pela mira do Clicker. Atirou, porém, ele ainda vive. Creio que o Ascar já viu bastante para abalar sua confiança um pouco. Pode ir embora. Bundy mandou embora. Está à sua espera só e desarmado. Se ainda tem coragem de ir até lá. Eu vou. Vai terminar como o grande espírito desejar. Esperem aqui por mim. Vamos esperar e escutar. Os tiros que ouvirmos só poderão sair da arma de Red Sky. Que nunca erra, Red Sky. Eu posso tirá-lo de você agora, mas vou deixar que erre alguns tiros antes. Mágica em nenhuma arma, somente a perícia de quem atira. Está quase sem munição, Red Sky. Errou outra vez. Muito bem, Red Sky, ouça aqui. Você salvou a vida de meu filho e eu lhe devolvo a sua. É só um dos presentes que eu lhe devo. Eu não quero a minha vida em desgraça. Sonus, maybe I'm giving you a chance to come out. Isso basta. Vou largar você. Não tente correr e não lute.
tudo e chegou uma decisão final? Não. Chegamos, meritíssimo. Esta corte pode saber qual foi? Sim, meritíssimo. Achamos o réu culpado de assassinato em primeiro grau. Funcionar a justiça do homem branco. Achou certa? Sim. Surgiu a verdade. O culpado foi condenado e as coisas que eu roubei foram devolvidas. E tudo isso porque Tip Licker deixou Flint vivo para depor. E se não fosse ele, não haveria nem julgamento. E Red Kai seria culpado de matar um homem inocente. Mas não é só isso. Ainda há outro presente que falei. Eu sei qual é, Burro. O dom da mente aberta. E vá.